gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. Cá estou eu com mais um vídeo aqui para o canal. E o vídeo de hoje, gente, vai ser esta pena aqui. Ela é feita de barbante e ela está sendo muito usada como um objeto de decoração. E eu vim compartilhar com vocês mais uma ideia aqui no canal. Eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, eu convido vocês a deixar o like. Eu convido vocês a se inscrever aqui no canal. Não paga nada, ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo. E agora eu vou mostrar para vocês passo a passo como foi que eu fiz esta pena de barbante. O material que eu vou precisar para fazer a pena de macramê ou a folhinha vai ser de um pente. Essa parte aqui que eu vou precisar, que ele é bem largo. Uma régua. Vou precisar de uma tesoura. E de 60 centímetros de barbante. Esse meu barbante, ele tem 24 fios. Eu vou medir aqui para vocês. Irei cortar aqui. Então, esse vai ser meu fio guia. Eu vou medir mais de 22 centímetros. 22 centímetros. Que é para mim poder fazer a amarração. Então, agora vocês vão acompanhar como é que eu vou fazer a minha amarração. Agora, gente, eu irei amarrar o meu fio. Eu já tenho alguns aqui, ó, cortado. Eu vou fazer isso aqui. O fio guia tá aqui. Eu vou pegar um fio desse. Vou colocar aqui. Vou abrir aqui para vocês terem uma ideia de como é. E vou pegar outro pedaço do fio e vou colocar bem aqui por cima. Essa ponta desse laço que eu botei, ele vem pra cá, ó. E esta vem pra cá. Um vem por cima e o outro vem por baixo. Esse vem por baixo e esse aqui vem por cima. Então, vai ficar assim, ó. Então, eu vou amarrar aqui, vou puxar bem o nó. Vou levar pra cá. E vou continuar fazendo. Um por cima e um por baixo. O de baixo e esse de cima. Esse que é de cima, ele vai para baixo, e esse que é de baixo vem para cima. Então vai ficar isso aqui, ó. Então eu vou puxando o fio guia e vou levando o meu nozinho até aqui, ó. Vai ficar assim, ó. Puxo bem e aperto. Quem quiser colocar uma argolinha aqui, eu não gosto muito de colocar. Mas fica a critério de vocês. Vem um por baixo. E vem outro por cima. Esse que tá aí em cima vai para baixo. E esse que tá embaixo vem para cima. Aí ele vai fazer isso aqui, ó. Aí vocês apertam bem. E vai puxando para lá.
Mais uma vez. Um por baixo e o outro por cima. Esse de cima vai para baixo, de baixo vai para cima. Aí vai fazer isso aqui. Vou fazer um pouquinho rápido agora, que é para o vídeo não demorar muito. Gente, agora tá pronto, né? Aí eu faço isso aqui, ó. Eu dou essa puxadinha aqui, ó. Que vai ficar bem unidinho. E agora, gente, já. Tamanho que eu quero, eu vou pegar este pente aqui, ó, a parte grossa, e vou fazer isso aqui, ó. Eu vou pentear a pena. Deixar ela bem penteada. Pentei aqui, agora eu vou pentear do outro lado. A pena ficou assim, ó. Ela ainda não tem formato ainda. Ainda está pesada. Tem que soltar mais. Assim, agora eu vou trazer ela um pouco para cá, para vocês terem uma visão geral. Vou dar mais uma penteada. Vou pegar a tesoura e vou acertar aqui.
faço a mesma coisa. Dou mais uma penteada. Pra poder acertar. Vou colocar aqui na mão. Gente, aqui eu fiz a folhinha, ó, ou a pena de macramê, fiz na cor laranja e na cor verde. Fiz também essa aqui, ó, o ponto dela é diferente. E fiz também essa, gente. Ela é laranja e verde. Fiz 5. Então, esse vídeo foi mostrando as minhas penas de macramê ou folhinha de macramê. Antes disso, gente, eu quero conversar um pouco com vocês sobre o respeito do canal. Vocês sabem que eu tô chegando a 1 ano de canal, daqui a 5 meses eu vou fazer 1 ano de canal. Eu preciso chegar às 4.000 horas, eu já tenho mais de 1.000 horas assistida. E se eu não bater a meta de 4.000 horas, o YouTube vai diminuir a minha hora. E com isso eu vou ter que ralar de novo. Então eu conto com o apoio de vocês, com a colaboração de vocês. Para quem tá aqui na plataforma, não é um trabalho fácil, é um trabalho muito cansativo, que exige muito tempo. São 2 horas da manhã e eu estou aqui tentando aprontar esse vídeo, que é para ir amanhã de manhã cedo. Eu sei que eu tenho bastante amigos. Se vocês estão aqui no canal é porque vocês são meus amigos e vocês confiam no meu potencial. Eu sei que eu preciso melhorar cada dia mais e conto com a ajuda de vocês. Me ajude a bater essa meta, me ajude a chegar aos 1.000 inscritos, compartilhe nas suas redes sociais, compartilhe nos seus grupos do WhatsApp, no Instagram, para que eu possa bater essa meta dos 4.000 horas. Meu muito obrigada pela companhia de vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!